Bem-vindos ao canal Viagem Astral. Esta é uma meditação guiada para induzir a projeção astral consciente. Esta meditação guiada foi desenvolvida pelo canal Viagem Astral e é focada mais em técnicas projetivas de saída extrafísica e menos em técnicas energéticas. Esta meditação é composta por quatro técnicas projetivas. A primeira é de respiração, a segunda é de relaxamento do corpo e as duas seguintes são de visualização criativa. Leve sua atenção para sua respiração. Respire profunda e lentamente pelo nariz, com a boca fechada. Segure o ar por 5 segundos. E após isso, vá soltando o ar pelo nariz, com a boca fechada. Bem devagar. Repita esse processo de respiração por 5 vezes. Agora que o seu corpo está mais sensível energeticamente após essas respirações, visualize uma esfera de luz dourada que desce no centro da sua testa, entre os seus olhos. Visualize que essa esfera de luz se expande dentro de você e preenche todo o seu corpo com essa luz dourada. Visualize
essa luz dourada se expandindo dentro do seu corpo. E à medida que essa luz expande dentro de você, você relaxa cada vez mais. Mantenha a visualização dessa luz dourada se espalhando por todo o seu corpo e preenchendo você, deixando você relaxar cada vez mais por 5 minutos.
agora que você fez as duas primeiras técnicas projetivas e seu corpo está mais sensível energeticamente. Vamos fazer a terceira técnica projetiva de saída extrafísica. Visualize que sua cama começa a balançar como uma rede. Ela sobe para a esquerda e ela desce e vai para a direita. Para a esquerda, subindo, e para a direita. Visualize que sua cama está sendo embalada como uma rede. Visualize que a sua cama está embalando o seu corpo físico como uma rede, para a esquerda e para a direita. Não mova nenhum músculo, apenas sinta as sensações. E à medida que a cama embala o seu corpo físico como uma rede, para a esquerda e para a direita, o seu corpo astral vai saindo do seu corpo físico. Mantenha essa visualização. Essa cama embala você para a esquerda e para a direita, para a esquerda e para a direita, como uma rede. E o seu corpo astral vai se soltando aos poucos. Sinta que o seu corpo astral está soltando-se do corpo físico e você continua se embalando na sua cama como uma rede para a esquerda e para a direita. Mantenha essa visualização por 10 minutos.
e você continua sendo embalado na sua cama como em uma rede, para a esquerda e para a direita, para a esquerda e para a direita. Visualize você sendo embalado na sua cama, para a esquerda e para a direita, com seu corpo todo dourado. E à medida que você vai sendo embalado, o seu corpo astral vai saindo do corpo físico, mas você mantém plena lucidez. Você está sendo embalado na sua cama, como em uma rede, para a esquerda e para a direita. Apenas relaxe e visualize. Não mova o músculo. E o seu corpo astral vai saindo à medida que você é embalado para a esquerda e para a direita. Mantenha essa visualização de você totalmente relaxado, sendo embalado para a esquerda, para a direita, e o seu corpo astral vai saindo à medida que você está totalmente relaxado, mas também totalmente lúcido. Você vai saindo aos poucos do seu corpo físico, continua se embalando na sua cama, para a esquerda e para a direita.
Agora vem a última técnica projetiva de saída extrafísica. Visualize que seu corpo astral vai saindo do seu corpo físico e ele vai subindo devagar até o teto. Não tente mover nenhum músculo, apenas sinta isso, essas sensações energéticas. O seu corpo astral vai subindo até o seu teto. E agora ele vai descendo novamente até o seu corpo físico. Agora o seu corpo astral vai saindo do seu corpo físico novamente. Sinta as sensações da saída do seu corpo astral. Perceba essas sensações. Veja o seu corpo astral subindo até o teto lentamente. Veja o seu corpo astral descendo novamente para o seu corpo físico. Sinta essas sensações. Identifique-as. Continue visualizando, mas não mova nem o músculo. Agora o seu corpo astral sobe até o teto. Mantenha essa visualização do seu corpo astral saindo e voltando para o seu corpo por 10 minutos.
agora que você está mais familiarizado com as sensações da saída do corpo astral, continue visualizando o seu corpo astral subindo até o teto e voltando até o seu corpo físico. E você está relaxando, totalmente relaxando com essa visualização. E se sente bem. E gosta desse processo de visualização. O seu corpo astral sobe até o teto e volta ao físico. Sobe até o teto e volta para o corpo físico. Ele sobe até o teto e volta para o corpo físico. E você continua totalmente relaxado. Não move nem músculo. Mantenha essa visualização até a saída do seu corpo astral em definitivo, ou até você dormir. Boa viagem.